grande trono branco, e o que estava assentado sobre ele, de cuja presença fugiu a terra e o céu, e não se achou lugar para eles. E vi os mortos, grandes e pequenos, que estavam diante do trono, e abriram-se os livros, e abriu-se outro livro, que é o livro da vida. E os mortos foram julgados pelas coisas que estavam escritas nos livros, segundo as suas obras. E aquele que não foi achado escrito no livro da vida, foi lançado no lago de fogo. Temei a Deus e dai-lhe a glória, porque vinda é a hora do teu juízo. Adorai aquele que fez os céus, a terra, o mar e as fontes das águas. O seu alfa e o ômega, o princípio e o fim, o primeiro e o derradeiro. Bem-aventurado aqueles que lavaram suas vestes no sangue do Cordeiro, para que tenham direito à árvore da vida e possam entrar na cidade pelas portas. Digno és de tomar o livro e abrir seu selo, porque fostes morto com teu sangue e comprastes para Deus homens de todas as tribos, povos, nações e línguas. Serva de Hilton, Aleluias, glórias a Deus. Senhor, eis aqui as minhas obras. servo bom e fiel, em ti muito me alegro, pois sempre me fostes obediente e fiel. Em teu coração encontrei morada, quando pedi que orassem pelo teu irmão, assim fizeste. Agora, pois, tomai a tua coroa e entrai na cidade pelas portas. Aleluias, glórias a Deus. Serva Valesca, Jesus, como és maravilhoso. Senhor, obrigado pelo teu sacrifício na cruz do Calvário, para que hoje eu pudesse estar aqui. Aleluia, eis aqui as minhas obras. serva boa e fiel, verdadeiramente se converteu a mim, aprendeu a perdoar ao teu irmão, a amar ao teu próximo, e nas mínimas coisas, e foste fiel e obediente. Agora, pois, tomai a tua coroa e entrai na cidade pelas portas. Aleluia, glória a Deus. Serva Fernanda, Senhor, obrigada pela honra que me concedeu de servir, de estar em tua presença, mesmo não sendo merecedora. Fosse meu refúgio e fortaleza em todas as horas da minha vida. serva boa e fiel, em teu coração encontrei a compaixão, a humildade e verdadeiramente um coração sincero. Aleluia. Encontrastes também um amor verdadeiro, fostes perseverantes, e agora, pois, tomai a tua coroa e entrai na cidade pelas portas. Glórias a Deus, aleluias! E ouvi uma grande voz do céu que dizia: Eis aqui o tabernáculo de Deus com os homens, pois com eles habitarás, e eles serão o seu povo, e o mesmo Deus estará com eles, e será o seu Deus. Deus limpará de seus olhos toda lágrima, não haverá mais morte, nem pranto, nem clamor, nem dor, porque já as primeiras coisas são passadas. Mas quanto aos tímidos, aos incrédulos, aos abomináveis,
aos homicidas, aos fornicadores, aos feiticeiros, aos idólatras e todos os mentirosos. Sua parte será no lago que arde com fogo e enxofre. E essa é a segunda morte. Pai, está cumprido. Senhor, e eu? Não! O Senhor me esqueceu! Tenha misericórdia de mim! Jesus, me leva! Digo-vos que não sei de onde vós sois. Apartai-vos de mim, vós todos que praticam a iniquidade. Não, Senhor, sou tua serva. Tudo que mandou fazer eu fiz. Alimentei os que tinham fome, vesti os que estavam nus, visitei os presos como manda a tua palavra. Até falei de ti para outras pessoas. Não pode me deixar. Hipócrita, diz que fez tudo quanto te ordenei, mas em ti não encontrei um coração voltado a mim. Jesus, me leva. Senhor, não me deixe. Eu até tentei, mas, Senhor, eu não conhecia a tua palavra. Senhor, me leva, por favor. Eu quero te servir agora. Me leva. Quanto a ti, por várias vezes te chamei e não quis ouvir os meus ensinamentos. A minha palavra foi dita e você não se entregou, não voltou o seu coração para mim. Quantas vezes eu lhe ajudei, quantas vezes eu te livrei e agora você nem sequer agradeceu a mim. Agora clama por misericórdia. As portas já se fecharam e vós ficarão de fora. Jesus, perdão, misericórdia. Ficarão com o diabo e seus anjos. Aleluia. Não me deixe, Senhor. As portas já se fecharam. As portas já se fecharam. E aqueles que eis que cedo venho, e o meu galardão está comigo, para dar a cada um segundo as suas obras. Bem-aventurado aquele que vigia e guarda suas vestes, para que não andes nu e nem se vejam suas vergonhas. Aleluias! Pois já o Senhor Deus, o Todo-Poderoso, reina.